Un passo nella tua vita. Ah sì. Marisca, ela levou. Aí quando chegou, disse, ferva logo quando chegar. Levou congelada. Falei, mãe, então o meio tá congelado. Eu disse, ferva tudo. Porque não se arrisque, não. Chama os meninos aí pra comer. Os vizinhos dela, aí chamou os meninos. Só dois. Tire a la derecha, em rua, Dr. Manuel de Barros Lima. Ela disse, Marisca, onde é? Gira a la derecha. Gira a la derecha en rua María Ramos. Gira a la derecha en rua María Ramos. Ela não sabe falar Maria. Gira a la derecha en Avenida Fres. Maria dela em inglês. É.
cachorro parece um porco. Ô, gordinho, gordinho. Gordinha. Gordinha. É neném. Vai ter neném ali. O vidro tá aberto. Luego gira a la derecha en Praca 2 de marzo. Gira a la derecha en Praca 2 de marzo. Luego gira a la